dá um joinha, dá um beijinho, dá um bundinha, ai, dá tudo pro meu canal. A cirurgia foi um sucesso. Olá! Meu nome é Dr. Alzheimer. Eu vim pra Ucrânia pra lutar contra a União Soviética. Os russos bombardearam toda a nossa base. Morreu todo mundo. Não morreu todo mundo. Os brasileiros fugiram. Não todos. Ficou dois. Eu e a minha coelha. Eu queria fugir, mas a minha coelha não quis. A minha coelha não quer. É a minha coelha que lutar pela liberdade. Essa guerra não é moleza. Mas nós estamos fazendo o nosso melhor. Eu não gosto de usar armas. Eu sou um doutor. Sou um médico. Doutor Alzheimer. O doutor Alzheimer. Eu gritei. Eu sou um doutor, mas eles não falaram comigo porque eles jogaram uma bomba. Uma bomba. Então, dá um joinha, dá um bundinha, dá tudo pra mim no meu canal. E principalmente, não diga pros russos aonde a gente tá, porque eu desconfio que eles estão olhando o nosso canal. Não é coelha de pelúcia!